Tira. Quando lutamos, encaramos os inimigos. Quando os matamos, olhamos para seus olhos com coragem e respeito. É isso que nos torna samurais. Deve haver milhares deles. Vamos encarar a morte e defender nosso lar. Fazemos o que é preciso, Lorde Sakai. É por isso que nós somos sobreviventes. Sou um samurai. Não, você é mais que isso. Você é o fantasma. Convença seu povo a se unir a mim e lhes darei paz. Eles nunca o servirão. Nunca vi um samurai lutar assim. Não foi nada. Você é mais que um samurai. Ele é um espírito vingativo que voltou dos mortos para massacrar os mongóis. Se continuar nesse caminho, estará agindo como os mongóis. Treinei você para que lutasse com honra. A honra morreu naquela broia. O Khan merece sofrer. Mas vou sacrificar tudo pelo meu lar.